galera, agora é de R3. Saindo de traseira, velho. E tá querendo chover. Tá querendo chover. Tem tanta potência e torque igual as outras, né? Mas já dá pra... O que eu senti nela? Ela é muito boa de curva. Muito, muito, muito boa de curva. Ela é um pouco mais comprida que a MT-07. Então assim, você tem que pensar um pouco mais na hora de trabalhar com ela, né? Mas eu gostei, cara. É uma moto aí de média cilindrada, né? Bem interessante. Até um barulho legal. E é a primeira carenada que eu ando. A carenagem tira muito vento do peito. É interessante também. A posição dela é bem confortável. E bem agressiva, né? Gostei da moto. Muito boa.